Dia. Sobre o Fiesta que tá aqui na oficina, Eu mostrei o terminal e tem outro barulho a hora que passa na lombada atrás, batendo. Aqui, ó. Terminal da direção. O batente e guarda-pó do amortecedor traseiro. Ele tem um guarda-pó de plástico que ele fica batendo assim, ó. Então às vezes você escuta um barulho na traseira. Muito cuidado que tem gente que pode condenar o amortecedor. E na verdade é só trocar o batente e guarda-pó aqui, ó, que resolve esse barulho. Beleza? Segue aí, curte, compartilha. Já já mais dicas aí pra vocês. Ajuda eu crescer aqui, tá bom? Um abraço.